As audiências públicas do período legislativo de fevereiro na Câmara Municipal de Juiz de Fora estão definidas e começam dia 14. A primeira vai ser às três da tarde e o tema é a causa animal e o canil municipal. O encontro foi solicitado pela vereadora Cátia Franco do PSC. Vários órgãos da prefeitura estão convocados, como a Secretaria de Saúde e o Denlurb. A segunda audiência vai ser dia 15 para debater a situação do Hospital Regional João Penido. A autoria é da vereadora Cida Oliveira, do PT. A audiência também acontece a partir das três da tarde e terá entre os convidados órgãos estaduais de saúde, sindicatos da área e o deputado estadual Betão, do PT. A última audiência pública prevista para fevereiro foi pedida pela Prefeitura e é para apresentar o desempenho da Administração Municipal em relação às metas fiscais estabelecidas na Lei de Diretrizes Orçamentárias. Ainda serão tratadas a execução das receitas e das despesas. Os números foram divulgados por meio do relatório resumido de execução orçamentária e do relatório de gestão fiscal, respectivamente sexto bimestre e do terceiro quadrimestre de 2021. As audiências públicas serão transmitidas ao vivo pela JFTV Câmara e divulgadas no site oficial da Câmara com reprodução no canal do YouTube. A participação popular está assegurada também por meio do aplicativo de WhatsApp da Câmara, número 32 9 9183 -0706. Por este número podem ser enviados os questionamentos e sugestões até 30 minutos após o início das audiências públicas.